aí, meus amigos. Para quem quer um machado funcional, tá aqui. Uma ignorância para essa full tang. Olha esse cabo multimadeiras com cabeça de javali dourado maciço. Ficou espetáculo, meus amigos. Sensacional. Forjado no aço carbono 5160, acabamento brut. Fio polido, escovado, funcional ao extremo. Um fio de navalha esse machado, cara. Top, top. Olha só a peça na minha mão. Que ignorância. Quem quer um machado funcional, espetacular, tá aqui.